29. Vai ainda? Ó, 18:29, 97. O que vocês vão fazer aí? 97 o quê? 9745. O que vocês vão fazer? Tirar um X1, eu e ele aqui. Quem perder vai tomar 2 ovos cru. Não, vai tomar 5 pra Dredd. Que? Sai fora! O cara. Ah, vamos. Não, eu vou ganhar. É eu que vou tomar, eu tô deixando o seu. Não. Petrão? Você é louco, Zé? Ó, quanto aqui? A senha é 11:12. 11:12. Ovo cru é mais gostoso. É, meu irmão, ó. Tem 3 anos que eu não jogo pelo celular. 3 anos. 3 anos? Você não, 2 anos, 2 anos. 3 anos eu jogo. Eu joguei 1 ano pelo celular e 2 anos pelo emulador. A senha é o quê? 11:12. 11:12. Energético? Gostoso. Gostoso? Tá incorreta a senha, meu amor. Tá incorreta? Coloca 12. Isso, galera. Galera da. O que você achou da mansão, pai? Curtiu? Mano, eu adorei, cara. A energia é muito boa aqui, todo mundo. Eu achei, sério mesmo, eu achei que aqui é organizado. Você falou lá no nosso vídeo que talvez possa melhorar. Talvez possa melhorar. A gente sempre tem que melhorar. Mas eu amei aqui. A galera é super simpática, cara. Eu, tipo, papo reto mesmo. Eu senti, assim, bem acolhido aqui por vocês. E aí, pai? O quê? Os caras... O El Gato acabou de falar pra mim que você passa 2 dias lá com eles a partir de hoje e eu vou te buscar segunda-feira. Você vai buscar mesmo? Vou. Vai, bosta. Você vai falar. Fica com ele mesmo. Tenho certeza. Mas você vai, pai? Tá, vai buscar? Vou buscar, pai. Vai buscar mesmo? Vou me ligar de você. Ou você vai levar o resto da minha roupa? Vou me ligar de você, mano. Você viu? Ele vai. Gosta muito, meu filho. Ele vai falar assim, ó. Vai buscar o resto da roupa. Já aliás, vai... ó. Você é um cara simples, da hora, mano. É isso aí. Continua assim. Você vê que... né? Porque lá, eu vou te falar, lá... mano, lá a gente... Lá tem mulher bonita igual tem aqui. Não tem. Só tem uns bodes lá, né? É, só coisa boa. Mas, só... não tem essas coisas boas aqui. Mas lá, mano, você vai aprender as coisas que... O game, às vezes, lá. Aqui não... Você joga Free Fire também? Joga. Tô bom nisso aí. É lá, pai. Entendeu? Você vai aprender com a gente, da mesma forma que eu estando aqui, ou a Maellen, seja lá quem for, vai também aprender, né, mano? E eu percebi que o Togo tem muita coisa pra ensinar. E eu acho que ele ensinou vocês direitinho, vocês são as pessoas do bem. É isso aí. E aí, falei certo ou não? Tô errado. Falou. Concordo com você. Concorda, pai, comigo? Concordo. Aí, tá vendo aí, família? É isso aí, pô. Vambora começar então? Pode começar? Pode começar. Mas e a Dani, pai, o que você achou do shape dela? Você é louco, família. Ah, coisa linda, né, mano? Ali deve comer regradamente, não é isso? Comer certinho, treinar. Você é louco. Maravilhoso. Deixa eu falar com você. Ei! Viado, como você tá chegando aí, velho? É o cachorro? Fala. Tá sumiu pela mansão, pai. E sumiu agora, meninas? Então, eu tô gravando aqui um negócio com ele aqui. Sumiu pela... Tá gravando a tela aí? Tô. Caralho, os caras é tecnologia, hein? O que você quer? Jogando, quer jogar? Pai, você sumiu, vocês estão indo da onde, Igor? Eu tava esperando as meninas. Sei, vocês estão... Tava querendo ver o shape, mano, da hora. Tô vendo. É o seguinte, pai. Ó, tá tomando pau? Você viu ou não? Eu não vou recarregar de exército. Você viu a proposta que ele quer fazer pra você? Ó, se você ganhar, eu vou levar você e deixar o mamão aí. Não aguento mais esse mamão, não. Vai ficar 2 dias lá, vai jogar e enfiar, família. Fala aqui. Toma! E aí? Você tava jogando mamão? Qual que é a proposta? Eu nem mostrei pra vocês, mas agora a Mansão Maromba também tem patrocínio Life Strong. Energético zero, né? E, mano, muitos... Caraca, velho. É muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Então a gente tem energético. A gente tem isotônico. A gente tem suplemento. E a gente teve a visita agora. Eles estão lá gravando do El Gato, sabe? Então tá acontecendo, tá evoluindo, tamo crescendo. Mansão Maromba tá criando repercussão no cenário fitness, já é referência, já é algo diferente. E acredito que se eu continuar batalhando, batendo, a gente vai ser referência no YouTube. Aí é um outro patamar, aí é uma outra história, é uma realidade. A gente vai, entre aspas, mostrar o nosso trabalho, mostrar a musculação pro mundo, pro YouTube, mano. Aí é uma referência muito nova. E essa é a minha missão agora. Maromba... já se foi, tipo assim, a gente conquistou, né, um espaço onde a gente está sendo referência. Então, hoje, a Maromba em si, né, os vídeos gravados na Maromba tem referência dos nossos, né? Que é uma mansão, que é reunir pessoas, que é isso e que é aquilo. E agora a gente está indo pro referência do YouTube. Pra você ter ideia, os grandes conheceram nós, é o maior
dos maiores aí, mansões de Free Fire. E o Gato tá aqui conhecendo a gente. Então, mano, muito feliz de participar dessa trajetória. Muito feliz de ser o CEO, de ser o criador, de tudo que tá, sabe? Desde o desenho do Giga até as escolhas dos equipamentos, né? Foi escolha minha, foi algo que eu que decidi, né? Desde o logo, né, de um ETzinho, as espadas de pirata, né? Então, muito feliz aí de fazer parte dessa trajetória, dessa, né, vitória que a gente conquistou. Acompanhe que vem coisa boa. Tem quantos de cada, pai? Tem 5 mil de cada. 5 mil adesivos, é isso mesmo. Total foi quantos? Sei lá, porque eu perdi até as contas. Foram 45 mil. E a pandemia, pai, como é que tá? A pandemia tava quebrando tudo, né? Aí veio a galera aí da Mansão Maromba. Sempre, Fazão. Sempre. Eu tinha. Sempre priorizei aqui. Desde quantos anos aqui já? Isso, faz uns 6 anos que a gente trabalha. 6 anos trabalhando, fazendo adesivo junto. E a gente sempre priorizou a raiz, a quebrada, a comunidade, sabe? Então, é o que eu sempre falo, mano. Ver o erro, ver o Toguro farsante, Toguro lixo humano é fácil. Ver detalhe, mano. Tá ligado? Ver detalhe, né? Todo mundo tem erro. Eu erro pra caralho. Mas às vezes eu vejo detalhe das pessoas que ninguém vê. Então, tamo aí, fazendo os adesivinhos pra vocês, aqui é pra vocês. E tem mais quantos pra vir ainda? Tem mais 15 mil pra fazer. Que é o... Da mansão, sei lá, é todo adesivo. É a Mansão Maromba, tem a borboleta, né? E o cabeçudo, que é aquele ali. Mansão Maromba, acabei de trazer mais dose de whey, tava acabando. Aqueles eventos que eu trouxe. Trouxe também umas barrinhas da Growth, tá aqui, ó. As barrinhas da Growth. As puras. E a Mansão Maromba tá aí. Pessoal arrumando lixo, Pacheco nas câmeras. Correria total. 5 horas da manhã. Vou tomar um diurético natural. Expel da MHP, disponível no site americano, né, que tá com a gente aí, que eu faço meus pedidos, American Eagle, né, onde vem diretamente de Miami, galera. Então tem os pré-treinos Psychotic, esse é os puro, pai. Tem Dragon Pharma também, Sun Labs, e tem nosso cupom FRANGO, que te dá uma porcentagem de desconto aí. Eu vou deixar o link na descrição desse vídeo, né, você quer comprar o pré-treino, americano, tem uns multivitamínicos aqui, DHA. Eu comprei multivitamínico, tá pra chegar, multivitamínico e ômega 3. Então, já deixa o like, já deixa o comentário. Vou agora tomar o meu diurético natural aí, Expel da MHP. Deixa aquele comentário. Muita coisa acontecendo, muita produtividade no meu canal, muitos collabs. Hoje eu tive a presença do Serolzera, mano, um dos caras mais hypados aí da área Free Fire, né, mano? Ele só tá atrás, ou tá do lado do Nobru, top 1 aí no Free Fire, velho. Sempre fidelizando, sempre junto a molecada aí. Hoje, graças a Deus, mano, tamo indo pra um patamar, fellas, né? Que, tipo assim, meu canal começou na Maromba. Eu sou um cara que treina, que vive suplemento. Eu vivo, eu respiro dieta, apesar de eu comer minhas paradas erradas. Saí um pouquinho da dieta esses dias aí, né? Então eu preciso voltar. Tô me sentindo estranho, ó, que coisa legal. Pelo fato de não estar na dieta, né? Então eu queria agradecer todo mundo que tá acompanhando, todo mundo que tá junto. Tamo indo numa proporção, galera. Tamo indo numa pegada que nem eu sei, né? O tamanho da proporção que a gente tá tomando. Mano, a Mansão Maromba vai virar referência, velho. Isso eu ouvi da boca do El Gato, velho. Falou, mano, Toguro, sua musculação, você passou já. Ele falou, Toguro, você é o cara que consegue levar a musculação pra todos os públicos. Eu sou um cara que não treina, mas eu sei quem é você. E eu sei que é uma academia, faz bem por sua causa. Então, mano, você é referência no seu ramo. E eu vejo além disso, eu vejo você sendo referência no
YouTube, né? Então tem uma grande diferença entre o meu business, né, a minha mansão maromba, para a mansão Los Grandes. E sabe qual o interessante? É a gente unir os dois, né? Né, a mansão Los Grandes e a mansão maromba, a mansão game. Mano, vai vir coisa pesada, vai vir evolução, né? Vai vir... Mano, vai vir coisa pesada, velho. Vai vir coisa pesadíssima, mano. Então, já deixa o like, já deixa o comentário. Fideliza, tamo junto. Deixa a sua opinião aí, se a gente tá indo pro caminho certo. Deixa a sua opinião se você tá com a gente. Né? Vou beber aqui na minha farma-forma, que tá com a gente aí. Né? Já deixa o like, já deixa o comentário. Fideliza aí, é nóis.